Eu te convido hoje a orar o Salmo 67, que diz assim: Reinos da terra, cantai ao Senhor. Suscitai, ó Senhor Deus, suscitai vosso poder. Confirmai este poder que por nós manifestastes, a partir de vosso templo que está em Jerusalém. Para vós venham os reis e vos ofertem seus presentes. Reinos da terra, celebrai o nosso Deus, cantai-lhe salmos. Ele viaja no seu carro sobre os céus, dos céus eternos. Eis que eleva e faz ouvir a sua voz, voz poderosa. Dai glória a Deus e exaltai o seu poder por sobre as nuvens. Sobre Israel, eis sua glória e sua grande majestade. Em seu templo, ele é admirável. E a seu povo dá poder. Bendito seja o Senhor Deus, reinos da terra. Cantai o Senhor. Amém. Caro irmão, cara irmã, chegue até você e sua família minha saudação de paz. Hoje cantamos alguns dos 36 versículos do Salmo 67. Reconhecido como um hino de vitória, trata-se de um hino de ação de graças. Ele possui certa semelhança com o cântico de Moisés, que está no capítulo 15 do livro do Êxodo. O refrão, tomado do versículo 33, tem a força de uma exortação e de entusiasmo do triunfo. Reinos da terra, cantai ao Senhor. Os versículos da liturgia de hoje estão organizados em três estrofes. A primeira traz uma súplica para que o poder divino se manifeste diante de todos os reis da terra e ao templo de Jerusalém venham para fazer suas ofertas ao Senhor. Vamos escutar. Suscitai, ó Senhor Deus, suscitai vosso poder. Confirmai este poder que por nós manifestastes, a partir de vosso templo que está em Jerusalém. Para vós venham os reis e vos ofertem seus presentes. De modo mais insistente, a estrofe seguinte convida todos os reinos da terra para cantar salmos ao Senhor. Sua soberania é indicada na imagem de seu carro, que viaja sobre os céus e na sua poderosa voz. Assim reza a segunda estrofe. Reinos da terra, celebrai o nosso Deus. Cantai-lhe salmos. Ele viaja no seu carro sobre os céus dos céus eternos. Eis que eleva e faz ouvir a sua voz, voz poderosa. Dai-lhe glória a Deus e exaltai o seu poder por sobre as nuvens. Finalmente, o Salmo conclui exaltando o Senhor, que de seu santuário, o templo, manifesta seu poder e sua majestade. Acompanhe. Sobre Israel, eis sua glória e sua grande majestade. Em seu templo, ele é admirável e a seu povo dá poder. Bendito seja o Senhor Deus. Os versículos hoje cantados manifestam o desejo do salmista de que Deus seja reconhecido em seu poder por todos os reinos da terra. Isso nos faz pensar na universalidade do amor de Deus. A verdadeira experiência do poder de Deus se dá somente quando nos deixamos tocar por seu amor que nos salva. No coração de cada ser humano ou na sua consciência, Deus já se faz presente, convidando ao amor, a prática do bem e a recusa do mal.
todos os povos, que todas as nações reconheçam o grande Rei, Senhor dos Senhores, e que juntos possamos entoar por meio do Salmo 67 cantando de alegria. Vamos juntos? Reinos da terra, cantai ao Senhor. Reinos da terra, cantai ao Senhor. Suscitai, ó Senhor Deus, suscitai vosso poder. Confirmai este poder que por nós manifestastes. A partir de vosso templo que está em Jerusalém, para vós venham os reis e vos ofertem seus presentes. O Concílio Vaticano II chamou a consciência de cada pessoa de santuário ou sacrário. Escute o que disse o Concílio. Na intimidade da consciência, o homem descobre uma lei. Ele não a dá a si mesmo, mas a ela deve obedecer. Chamando-o sempre a amar e fazer o bem e a evitar o mal, no momento oportuno, a voz desta lei soa aos ouvidos do coração. É uma lei inscrita por Deus no coração do ser humano. A consciência é o núcleo secretíssimo e o santuário do ser humano, onde ele está sozinho com Deus e onde ressoa sua voz. Sim, o Senhor já inscreveu em seu coração o apelo ao bem, à verdade, ao belo. Não se engane, nem relute em investir suas energias na resposta à sua consciência. É na experiência do amor de Deus que você descobre como ele é admirável e entende que o seu poder é regido somente pelo amor. Que o Senhor revigore em seu coração o ardor para buscá-lo sempre e em todas as situações. Que ele faça de você uma pessoa amável e servidora. A bênção do Pai, do Filho e do Espírito Santo desça sobre você e sua família e permaneça para sempre. Amém.